Obrigado, professor Evaldo. Quando o ministro Roberto Rodrigues terminava a sua fala, o professor Federizi tocou ali no meu braço e perguntou o que nós vamos falar agora, hein? <laughs> o que sobrou para a gente falar? Então, um grande desafio. Depois falar, depois dos que eu considero os monstros sagrados da agricultura e do agronegócio brasileiro. Alisson Paulinelli, Roberto Rodrigues, também o Luís, uma belíssima fala. É um grande prazer estar aqui. Eu gostaria de agradecer ao Professor Evaldo, agradecer a Academia, parabenizá-la por destacar a agricultura, a segurança alimentar nesse evento que marca o centenário da Academia. É um prazer enorme estar aqui hoje. E a minha missão é falar um pouco como eu venho de uma instituição de ciência, a embrapa, falar um pouquinho de futuro, de desafio e futuro. Eu costumo dizer para os meus colegas que o futuro é um dos nossos principais insumos. É né? uma instituição de ciência, de pesquisa, tudo que ela começa hoje vai gerar impacto no futuro, às vezes um futuro muito distante, muito longínquo. Então nós temos que aprimorar a nossa capacidade de olhar adiante, de antecipar, de antever, de modelar futuros possíveis e nos prepararmos para eles de forma inteligente e tempestiva. Então, eu queria falar um pouquinho de futuro e falar de futuro de um setor que traz boas notícias para o nosso país o tempo todo. Isso foi dito aqui ao longo do nosso das apresentações. O agro brasileiro é o setor que se tornou um dos pilares da economia do nosso país, um setor respeitado no Brasil, cada vez mais respeitado é, no mundo. E eu escolhi colocar um slide aqui para ressaltar o que foi muito bem dito tanto por todos os que me antecederam nessa construção dos últimos 40 anos extraordinária, nada menos que extraordinária. Nenhum país conseguiu realizar o que o Brasil conseguiu em quatro décadas. Um país que sai de uma condição de insegurança alimentar, importador de alimentos e alcança sua segurança alimentar e, mais que isso, ousa né, se projetar como grande provedor de alimentos para o mundo, é o que o Brasil é hoje. Né? E isso se faz com pessoas. Né? Se não fossem pessoas que acreditassem, que abraçassem uma causa, eu coloco algumas pessoas aqui para simbolizar essa construção essa trajetória de 40 anos. Eliseu Alves... Criador da Embrapa, Alisson Paulinelli, essa pessoa que nem preciso falar, teve a visão e, a despeito de tudo, todos os desafios, as crises, inflação, o que fosse, as críticas todas, conseguiu fazer o que fez. Eu coloco ali um agricultor, Herbert Bartz, esse senhor, para mostrar também o empreendedorismo e a coragem dos agricultores brasileiros, Herbert Bartz, um agricultor do estado do Paraná, que, é o pai do plantio direto, uma prática revolucionária, é, sustentável. Então, um agricultor que puxou e fez uma construção e a, uma transformação na nossa agricultura. E a doutora Johanna Doberainer, da Academia, essa senhora, essa pesquisadora brilhante, desenvolveu e disseminou tecnologias, pessoal, que economizam todo ano para o Brasil 5 bilhões de dólares. Se o Brasil tivesse que aplicar fertilizante nitrogenado em toda a sua soja, nós gastaríamos mais 5 bilhões de dólares todo ano. Então são essas pessoas que é, transformaram o Brasil. Eu, eu adoro essa imagem. Aqui é a cidade de Sinop, ah, logo depois que ela foi fundada, em 1974, uma picada na savana brasileira. Pessoas que tiveram a coragem de vir desbravar o centro-oeste brasileiro, eu visitei Sinop é, o ano passado. Eu fiz essa fotografia do avião Sinop. Em pouco mais de 40 anos se tornou isso. Indo um pouco mais adiante, indo na direção de Lucas do Rio Verde, eu também fotografei com meu celular. Impressionante as fotografias que os celulares fazem hoje, né? Olhem que belíssima imagem né, de uma agricultura que é, transformou. Ah, o cenário transformou o espaço geográfico brasileiro num espaço de tempo curtíssimo. Mas se nós fizemos tudo isso, se chegamos até aqui, é muito importante que a gente pense e reflita né, de forma cada vez mais intensa e competente sobre e daqui para o futuro. Né, que caminhos teremos que seguir? Que trajetórias teremos que construir? Existe aqui um grande perigo, né? É, como é que a gente lida com a conjuntura? E a gente está vivendo um momento difícil, tudo nos arrasta para a conjuntura, muitas vezes turva um pouco o nosso olhar, não nos deixa olhar um pouco mais adiante, cinco, 10, 15 anos adiante. A crise terá passado, os desafios terão sido superados. Será que nós paramos um pouco para pensar e planejar? E para antecipar futuros possíveis e construir trajetórias na direção de um futuro que nos interessa. Eu acho que isso vale não só para a agricultura, para o agronegócio, vale para a ciência brasileira, vale para todos nós. Eu vivi num país, a Coreia do Sul, e a minha, e a, e a minha passagem pela Coreia me marcou muito, porque eu desconheço outro país no mundo capaz de fazer com tanta competência exatamente isso antecipar futuros possíveis e construir trajetórias na direção dos futuros que interessam aquele país. Os coreanos costumam dizer que, se eu sou capaz de projetar futuros possíveis, eu posso também me tornar capaz de fazer com que os futuros que me interessam se tornem realidade. Eu acho que a gente tem que aprender a fazer isso no Brasil, ministro, e o senhor tem batido muito nisso, ministro Paulinelli. Nós temos que ah, olhar sim para a conjuntura. Nós temos uma situação de dificuldade agora. Está né? aqui uma nuvem de palavras, a gente está falando muito nisso, isso está em todos os jornais a questão de renda, de previsibilidade, os impostos, a inflação, a dificuldade com os mercados. É importante olhar para isso, a conjuntura, o que está nos afrontando agora. Né? Mas nós não podemos perder de vista né, os riscos. As rupturas que poderão estar aí despontando no horizonte, como é que a gente vai lidar com elas? Como é que a gente vai antecipar e antever essas possíveis rupturas? E eu destaco três rupturas, né, que se, já não estão mais no horizonte, já estão entre nós: as rupturas ligadas ao clima, ao processo muito rápido de urbanização e ao avanço quase que alucinante da tecnologia, que muda paradigmas a todo momento, em prazos cada vez mais, mais curtos. Na confluência dessas três rupturas, de clima, tecnologia e urbanização, há mudanças evidentes, explícitas, no comportamento da sociedade, muitas delas, algumas delas foram citadas aqui. A sustentabilidade entrou, foi para o topo da agenda da sociedade, ela é mais que uma necessidade, um imperativo. Nós temos que entregar valor e não mais mercadorias para a sociedade, ela cobra isso cada vez mais de nós, das empresas, dos governos, de todos nós. Vamos ter uma população cada vez mais idosa, mais educada, mais exigente. A questão da demografia, ela precisa estar forte no nosso radar, vai haver uma mudança muito drástica de comportamento, o consumidor vai mudar suas percepções, vão mudar. Nós vamos ter uma escalada na demanda por mais proteínas nobres como leite, carne, ovos, peixes, além de mais frutas, verduras, mais legumes. Os consumidores, eles assumem um papel cada vez mais importante na coordenação dos sistemas agroalimentar e agroindustrial. Nós da pesquisa no passado dizíamos que a grande referência de informação para nós eram os produtores. Hoje nós dizemos que além dos produtores nós temos que olhar com lupa para os consumidores. É dali que estão vindo sinais importantes para que a gente module, ajuste e priorize coisas importantes no sistema de inovação agropecuária no Brasil. Eu procuro é, sinalizar algumas dessas coisas importantes: conveniência, saudabilidade, comida gourmet, bem-estar, sustentabilidade. Enfim, o conceito de alimento e de relação da sociedade com o alimento com a agricultura vai mudando e vai mudando com grande celeridade. Nós temos que ter lupas. Atentas, olhando para essas mudanças e procurando ajustar os nossos processos e, a, e o nosso sistema de produção. Nós temos que olhar as assimetrias, o ministro falou de paz. Em duas décadas, a região da Ásia e do Pacífico vai concentrar cerca de 60% da classe média mundial. É dali que virá a grande demanda, é dali que virá a grande pressão. Não existe mais terra naquela parte do globo para se seguir expandindo a agricultura indefinidamente. Eles vão depender de outros e nós, eles olham para nós como grandes provedores do futuro. Isso tem um significado muito importante para o Brasil. Nós vamos ter que entender de mercados cada vez mais sofisticados, cada vez mais dinâmicos. Né? Nós vamos ter que entrar nesse mundo dos acordos comerciais, das relações comerciais, com outro espírito, com uma outra visão, porque o mercado está lá. Do outro lado do planeta, a metade da população mundial estará lá. Se a gente não for entender aquele mundo e não entrar numa relação virtuosa com aquele mundo, nós vamos perder, no mínimo, espaço. Na questão de clima, nós chegamos ao limite do modelo de desenvolvimento dependente de recursos não renováveis. Eu acho que isso já é claro para todos. Não adianta a gente ignorar o processo de mudança de clima, não adianta querer pagar para ver. Os incrédulos, é muito arriscado, muito melhor se nós formos precavidos e nos prepararmos para uma realidade de climas mais intensos, de intensificação de estresses térmicos, hídricos, nutricionais, isso é inevitável, nós temos que colocar isso fortemente no nosso radar. As mudanças de clima e dos anseios da sociedade vão forçar. Na busca de segurança energética, novas possibilidades de produção de baixo carbono, de baixo impacto, de baixo custo para o meio ambiente. E não adianta ignorar, nós temos que dar mão à palmatória, a agricultura ainda é uma atividade muito carbonizada, que tem exemplos de fontes importantes de gases que têm impacto ah, em efeito estufa, nós vamos ter que olhar com mais carinho e procurar meios de reconverter, de ajustar, de substituir práticas, insumos e estratégias que nos ajudem a, re, a reduzir o impacto de clima, as questões da água, muito importantes cada vez mais para o futuro, tecnologia, transformação digital, pessoal. Tem um impacto, terá um impacto gigantesco em tudo que fazemos. Eu, eu, eu digo isso o tempo todo para os meus colegas na Embrapa. A transformação digital vai mudar os nossos campos experimentais, vai mudar os nossos laboratórios, vai mudar a maneira como a gente faz pergunta e responde perguntas. É, é importante olhar. Para a transformação digital, nessa queda das barreiras entre, entre as disciplinas tradicionais, está havendo um processo muito rápido de convergência no mundo da ciência, com geração de novos caminhos e novas alternativas para se fazer é, ciência e inovação. Os avanços rápidos nessa fronteira de bio, de nano, das geotecnologias, de data science, isso terá um impacto enorme sobre tudo. O DNA com a genômica, a biologia sintética, a nanociência, a automação e os sistemas de precisão. A agricultura de precisão tem um potencial gigantesco em tornar a agricultura mais amigável, mais segura, com o uso de insumos de uma maneira muito mais planejada, muito mais eficiente. O potencial aqui é nada menos que gigantesco. A ciência dos dados. A possibilidade agora de nós organizarmos volumes extraordinários de dados, né, e com algoritmos né, cada vez mais poderosos extrair né, mais informação e mais conhecimento desses dados, a Internet das Coisas. Isso terá um impacto gigantesco no futuro. Automação, né, inteligência artificial. Eu acho que esse gráfico mostra, assim, de uma maneira meio caricata, né, o potencial, mas também os riscos. Né. O que significa automação na agricultura? Por um lado, bom, porque nós temos mão de obra cada vez mais rarefeita no campo, vamos ter que incorporar mais máquina, mais equipamento. Mas o que, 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 que significa? Computação cognitiva, inteligência artificial, existe risco aí? Nós temos que tentar antecipar que riscos são esses e como é que a gente extrai o melhor. É, dessas vertentes tecnológicas. A tecnologia CRISPR-Cas9, quem está acompanhando na biologia, isso aqui retrata, pessoal, o tempo entre as rupturas está se tornando extremamente curto. A tecnologia de edição de genoma, que aconteceu né, nas, nas revistas Nature Science, há três anos atrás, é realidade hoje, está sendo usada hoje nos laboratórios para se editar genomas como se edita com um editor de texto, o Word, uma página... É, de texto. Uma coisa extraordinária. Isso aqui vai ter um peso gigantesco no futuro do, melhor, do, do melhoramento genético, no uso de plantas, animais e de micro-organismos na agricultura. Nós temos que ganhar a capacidade de entender, compreender essas revoluções e interagir com elas, né, de uma maneira inteligente e virtuosa. A agricultura nesse mundo, ela terá um papel fundamental, acho que o ministro. Roberto Rodrigues, na sua, no final da sua fala, ele disse tudo. A agricultura está em tudo, gente. Olha os objetivos do milênio. É, eu marquei aqui, não vai dar para vocês ler, mas agricultura, alimento, é, segurança alimentar, está em tudo. Né? Se a gente não mobilizar a agricultura, o agronegócio, a capacidade de. Fazer interface, interação entre a agricultura e essa bioindústria que está emergindo no mundo, nós não vamos conseguir superar esses desafios postos para as próximas décadas, os desafios é, do milênio. A agricultura está totalmente inserida aqui. E nós temos que começar a trabalhar um modelo de agricultura que deverá prevalecer e perdurar em 5, 10, 15 anos, e não há outro caminho. O caminho da intensificação é inexorável, porque nós não temos terra para ter uma agricultura que segue avançando indefinidamente. O Brasil acertadamente construiu um, um código florestal que nos ajuda a lidar com esse desafio de sermos um país mega diverso, uma grande base de diversidade biológica no mundo e um país um mega produtor de alimentos. Então, nós temos um caminho inteligente. Para fazer a intensificação sustentável da agricultura no Brasil, aumentando a produtividade, a qualidade, com tecnologias de baixo impacto, né, reduzindo o risco, economizando recurso, aumentando a renda e aumentando a inclusão dos nossos produtores. Eu vou dar, já foi dito aqui, os sistemas de integração, lavoura, pecuária, lavoura, pecuária, floresta, um caminho inexorável para a agricultura no cinturão tropical do globo, e o Brasil já é líder nessa frente, junto com. A diversificação e a especialização da nossa agricultura para que a gente atenda a demanda, uma demanda que vai ser cada vez mais sofisticada, uma demanda interna e externa, para que a gente possa operar em mercados cada vez mais competitivos e, por que não dizer, também cada vez mais rentáveis, né, que tragam lucro e renda para os nossos produtores. Então, a intensificação do uso da nossa base de recursos naturais é um imperativo para o futuro, e não é só uma necessidade, é um imperativo. Nós vamos ter que perseguir mais qualidade, mais produtividade, com baixo impacto. É, esse, esse é um caminho é, inexorável, é um processo. O, o, o Brasil não está começando nisso. O Brasil, a incorporar o plantio direto na sua agricultura, já começou um processo de intensificação com a prática extremamente sustentável e segura. O Brasil foi adiante, construiu a possibilidade de ter uma segunda safra. Né, que nos permitiu aumentar a produtividade e o uso da nossa base de recursos naturais, áreas já abertas, e o Brasil está, nesse momento, construindo a próxima grande revolução do futuro. Sistemas integrados, lavoura pecuária, lavoura, pecuária floresta. Nós vamos poder transformar essas paisagens que a gente vê pelo Brasil, cheia de cupim, solos degradados, pastos degradados, trazendo lavoura, combinando lavoura com pasto, com boi e com árvore, nós vamos multiplicar a capacidade dessas áreas em gerar mais alimento, mais riqueza para o Brasil. Isso está acontecendo aqui e agora. Essa é a grande fronteira de expansão da agricultura brasileira. Nós temos, no mínimo... 50 milhões de hectares de pastos degradados prontos, com tecnologia pronta, disponível. É, nós precisamos é, de política pública e decisão para que a agricultura possa, de forma inteligente, planejada, avançar sobre essas áreas, aumentando a fertilidade, trazendo riqueza para o nosso país. Nós temos nada menos, pessoal, que a maior política pública de baixo carbono na agricultura no mundo, nenhum país do mundo, tem o que o Brasil fez. Tecnologia que sai dos campos experimentais e se torna política pública e ajuda o Brasil a tornar a sua agricultura mais sustentável, gerando métricas, novas métricas de carbono, que vão nos ajudar a ter uma produção. É, mais segura, de baixo carbono, né, que vai alcançar o mundo com um outro conceito, por exemplo, o conceito de carne carbono neutro. A Embrapa tem uma equipe de, entre pesquisadores da Embrapa e parceiros, 700 pesquisadores trabalhando em nessa integração de agricultura e mudança de clima. Nós temos uma legião de pesquisadores, muita coisa extremamente relevante está vindo. Uma delas será anunciada esse ano pela primeira vez, em qualquer país no mundo, o Brasil terá ah, um modelo de carne, carbono neutro, a possibilidade de se produzir carne sem emitir uma grama de carbono, graças à integração do boi com, com cultivos, com árvores, com pastos. Isso é perfeitamente possível, mas só aqui. Só é possível aqui no Brasil. E nós podemos construir uma infinidade. De modelos, né, em função da riqueza que nós temos, da base de recursos naturais extraordinária que temos, da diversidade de cultivos e de espécies que se pode lançar a mão para fazer agricultura pecuária é, no Brasil. Essa revolução está acontecendo aqui e agora, e ela vai ganhar o mundo, né, cada vez mais o mundo ah, nos reconhece e entende, compreende o esforço que se faz nesse país para superação de passivos, não vou dizer aqui que não tenhamos passivos, temos sim passivos, estamos reconhecendo esses passivos e buscando formas criativas de superá-los. Eu acho que o Código Florestal é, um, é uma das formas criativas do Brasil, reconhecer e desenvolver a política pública e ter decisão para a superação dos seus passivos, já estou terminando. Então, a agricultura brasileira, pessoal... É talvez o único setor da economia brasileira, possa estar sendo ousado demais, me critiquem se eu estou sendo duro demais, que está um passo à frente, que está olhando adiante. Eu vejo poucos setores, infelizmente, na economia brasileira, que têm é, feito esse esforço de construção, de trajetória, de visão de futuro de compreender e ler as mudanças né, que estão vindo aí e se preparar para elas. Eu acho que é a agricultura brasileira que está mais próxima de colocar o Brasil nessa mudança de paradigma da economia linear, onde você extrai recurso, usa produtos, descarta, produz poluição, produz sujeira, para uma economia circular, onde nós usamos os nossos recursos, reusamos e reciclamos de forma inteligente, de forma criativa. Isso está sendo construído aqui agora na lógica da intensificação sustentável da agricultura brasileira. Óbvio que nós isso vai levar a um desafio muito grande, porque quando se faz agricultura criando boi apenas, isso é uma coisa. Quando se faz agricultura com sistemas integrados, onde você tem que plantar a soja em seguida da soja, você tem que plantar o milho com o pasto, para depois vir com o boi, quando você coloca a árvore no processo, nós estamos falando de uma agricultura que migra cada vez mais rapidamente na direção da lógica dos sistemas complexos. E sistemas complexos exigem né, uma gestão cada vez mais competente, uma gestão cada vez mais complexa. E exige, óbvio, a combinação com política pública adequada, com investimento, cada vez mais pesquisa e inovação. O professor Federize vai falar de capacitação. Nós estamos antecipando que tipo de profissionais vamos ter daqui 5, 10 anos para enfrentar esse desafio. Será que as nossas universidades estão atentas? Né? Nós vamos ter que certificar a nossa produção, mais comunicação. Esse, esse é um ponto interessante, porque ainda existe uma peste, ainda existe. Essa visão de que a agricultura não é segura, não é sustentável, que ela destrói o ambiente, nós precisamos ser mais competentes na comunicação com a sociedade e mudar essa visão. A agricultura e o agronegócio não podem ser vistos como problema, mas são uma solução e um elemento crítico para a construção de um futuro sustentável para o nosso país. Eu gosto muito desse, desse quadro do Klaus Schwab, para terminar. É, para dizer que a gente tem que fazer isso rápido, pessoal. Né? O mundo roda a uma velocidade alta. Não dá mais para a gente ficar anos e anos imaginando e antecipando. É por isso que eu gosto muito dessa frase do Klaus Schwab: que nesse novo mundo não é o peixe grande que come o peixe pequeno, é o peixe rápido que come o peixe lento. E com essa última frase eu agradeço novamente professor Evaldo, agradeço a academia, agradeço a todos vocês. Foi um grande prazer estar aqui hoje. Muito obrigado. Muito bem,